Prova da UERJ, segunda fase. Vamos aprender então como é o padrão de respostas para essa questão de número 1. Um. Vamos que vamos! Fala meu jovem, fala minha jovem! Tô aqui mais uma vez, novamente de novo, o professor Robson Rosa, aqui no meu canal, o canal que te ajuda, te prepara e de forma para conseguir alcançar o êxito no seu concurso público, no vestibular ou em concurso militar, qualquer concurso que tenha matemática, certamente te ajudarei. Então, antes de mais nada, aperta esse botão. Gostou da rima que eu fiz? <laughs> então vamos lá então partir para dentro da resolução dessa questão de número 1. Um. Galera, Falei pra caramba, beça demais, mas agora a coisa é séria. Vamos lá. Questão de número 1 um da UERJ do exame da segunda fase, a prova específica de matemática. E essa questão aqui não era uma questão difícil, era uma questão que fala sobre médias. Veja bem a leitura, olha aqui. O gráfico a seguir apresenta o quantitativo de mortes violentas de pessoas da comunidade LGBTQIA. No ano de 2021 no Brasil, repara de janeiro a dezembro. E aí, ó, você pode olhar as barrinhas. Cada barrinha dessa tem o seu número. Ó, essa barra aqui, por exemplo, tá batendo no número 15. Então, aqui eu tenho 15. Aqui também eu tenho 15. Essa barra aqui tá batendo no número 25, assim como essa também. Já essa aqui tá batendo no 35. Essa aqui no 20. Essa aqui no 25. 25. 35, 25, 25 e lá em janeiro, batendo no 30. Já escrevi os valores ali só para ficar mais fácil de fazer a leitura quando eu tiver que fazer a questão. Olha a pergunta. Com base nos dados do gráfico, calcule a média aritmética mensal de mortes violentas nessa comunidade em 2021. Galera, a média aritmética mensal, só para você lembrar do conceito, a média aritmética nada mais é do que a soma dos valores, a soma dos valores, os quais eu quero determinar a média, e divido por n, que é a quantidade de valores que eu somei. Esse é o conceito de média aritmética. Então, para resolver essa questão, era até bem simples, ó, Calcular a média aritmética era somar todos esses quantitativos de mortes, beleza? Falar de mortes é, é sempre chato, né? Mas a gente precisa resolver a questão. Então é só somar todos esses valores. E aí não adianta você querer somar de cabeça, porque isso se trata de uma prova discursiva. Você precisa mostrar para o avaliador que você sabe o que está fazendo e não chutou valores. Então você precisa fazer isso aqui, ó colocar todos os valores que você está somando, ó, 15 mais 15 mais 25 mais 25, beleza? Robson, mas eu posso é colocar o 25 vezes 6, por exemplo, que é o total? Eu não aconselho, não aconselho, porque aí você estaria indicando que é uma média aritmética ponderada. Pode ser que o seu avaliador tire um pontinho seu. O que não é interessante. Então, para de preguiça. Some todos os valores. Lá. Mais 35. Mais 20. Mais 25. Vamos botando geral. Mais 25 de novo. Mais 35. Mais 25. Mais 25. Mais o último valor que é 30. Não esquece de conferir para ver se tudo isso são 12 números. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não esqueceu de ninguém. E como o total de números é 12, o meu denominador da fração que representa a média aritmética. Que ser 12. Depois que você escreveu isso, você já mostrou para o avaliador que você sabe o que é a média aritmética. Então agora é só você finalizar a conta. Agora sim você pode fazer de cabeça. Ó, 25, 1, 2, 3, 4, já deu 100. Mais 25, mais 25, 150. Ó,

E o 12 aqui embaixo. Belezinha? Então dá 300 dividido por 12. Antes de ficar fazendo conta desnecessária, simplifica, meu jovem. Ó, simplifico por 6 em cima. 30 dividido por 6 dá 5. Então deu 50. Embaixo dividido por 6 deu 2. Agora, ó, 50 dividido por 2, 25. Eu aconselho também você colocar a resposta para cativar o coração do avaliador. Coloca lá. Ó. A pergunta foi: calcule a média aritmética mensal. Eu respondo. A média. Opa, vou sair da frente, ó. A média aritmética mensal de mortes em 2021 foi de 25. E aí? Fecha a conta e passa a régua. Gostou dessa questão? Tem alguma dúvida? Então não esqueça de deixar o seu comentário aqui para eu poder te ajudar a saná-las. E é claro, gostando desse vídeo, dá o seu joinha, dá o seu like, se não se inscreveu, se inscreva. Beleza? Vejo vocês no próximo vídeo. Fique com Deus. Grande abraço e até a próxima.